Hoje em Brasil Metaverso, vamos receber Matheus Pupi, que é advogado de Direito Digital Internacional. E para essa conversa, eu convidei o Caio de Matos e o Carlos Alberto Júnior, que são da Bitcoin School. Vamos convidar o Matheus. Matheus, é uma grande honra recebê-lo aqui hoje no Brasil Metaverso. Olá, Matheus. Tudo bem? Tudo jóia. É uma honra minha de estar aqui com vocês hoje. Muito bacana, gente. Bacana. É um prazer também estar aqui participando aí com vocês, com esse ícone aí da parte do direito digital. Um prazer. Prazer enorme, claro, estar aí, agradecer, né? A oportunidade de estar aqui falando um pouquinho sobre o que a gente ama, tecnologia, né? Principalmente com o Matheus, com a Isa, com o Carlos, tem muito aí para passar para gente. Muito legal. Gente, vamos então começar esse bate-papo, né? Com um assunto muito importante e muito polêmico do momento, que é a inteligência artificial. Opa. Hoje, a gente tem uma urgência, né? Já que a passos largos essa evolução da inteligência artificial, ela vem acontecendo e existe, assim, uma necessidade grande e enorme, né? De termos aí leis, né? Direitos e deveres, né, Matheus? Em relação à inteligência artificial, né? Como é que você vê, né, esse aspecto? Bom, é inegável que a inteligência artificial chegou para ficar. A gente já está impactando em qualquer tipo de negócio, de economia. Já virou parte da nossa realidade muito rápido, né? Isso tem um potencial disruptivo, talvez semelhante da internet no nosso dia a dia. Mas, né, assim como tudo que é novo, ele gera preocupações naturais e válidas, né, e necessidades de criar normas e regulamentos, porque, querendo ou não, ela pode sim ser utilizada para fins negativos, né? E aí você tem repercussão em responsabilidade civil, direitos autorais por músicas criadas pela inteligência artificial. Você tem aí até mesmo questão de fake news, deepfakes, fraudes usando a inteligência artificial. Então, assim, a gente precisa, de fato, de alguns mecanismos de controle ali para até mesmo segurar um pouco, né? Não segurar o desenvolvimento, que eu sou super a favor do progresso tecnológico, né? mas segurar a gente mesmo, né? Porque sempre o risco não é a inteligência artificial, somos nós e como nós usamos ela. Que a gente é criativo para tudo quanto é coisa do mal também, né? Exato. Justamente dentro dessa informação, né? As fake news, assim, hoje elas estão precisando também dessas leis, né? Dessas novas leis que possam detectar e proteger, né? As notícias, né? Doutor, como é que o senhor vê, né? Essa nova lei, né? A PEC das fake news, o avanço, né? Como é que estamos indo nessas diretrizes? É fake news. Eu vejo que é aquela informação tendenciosa ou missão proposital para convencer sobre determinada situação do seu ponto de vista. Né? Mais uma deturpar o ponto de opinião de notícia para tentar convencer de algo, tentar modificar algo. Né? Nós temos a tendenciosa, mas temos também aquela informação errada, errônea mesmo. Sim, de maldade, né? Caracterizada como não, falsa. Até existe a pessoa que faz sem ter a maldade. Ela realmente acredita que aquilo ali é verdade. Sim. Né? E aí como fica nesse caso, Matheus? Porque na realidade ela não está fazendo para um benefício próprio. Ela apenas está expondo aquilo que ela acredita ser verdade. A realidade dela... Não seria considerado. A opinião. Exatamente. Então, existe uma diferença entre opinião e fato? Esse é o risco da regulamentação do sistema ali, né? O que é opinião e o que é o fato. É muito difícil, na prática, você identificar e aí você gera uma... Não é que a lei vai ser um problema, é como ela pode ser usada que pode ser um problema. Você, como hoje a gente faz, você é punido se eu fizer qualquer coisa, em qualquer lugar, contra você, Isabela... você vai contra mim, sim, você vai correr atrás do judiciário, você vai me processar. E assim é a vida. Não simplesmente eu chego lá e desligo a sua rede social, desligo o seu poder de fala, desligo qualquer outro tipo de coisa. A verdade é que esse é o grande terror da tecnologia. Hoje nós somos ligados inteiramente à tecnologia, todos nós.
né? Então, precisamos dessas leis justamente para ter essa proteção do mundo digital. Porque exato, a gente já tem, por exemplo, uma delegacia de crime digital, a gente já pode lá denunciar, a gente já pode, né, ter julgamentos a respeito, né, como a gente estava aqui conversando inicialmente, mas, de fato, isso precisa muito mais de bases mais firmes, né? Mais sólidas. Exato, mais sólidas. Não, até a PL das fake news, né, igual apelidado, ela traz um passo adiante nisso. Eu vejo que poderia ser numa pegada da autorregulação regulada, igual tem na proteção de dados. Você exige que a rede social tenha um canal de contato para que você demande seus direitos, tenha uma... Sim, até online mesmo, que hoje em dia a gente não faz BO online. Já existe o BO online, né? As plataformas também poderiam disponibilizar isso. Um canal direto. E as políticas serem bem claras. E não aqueles termos de uso de 200 páginas que ninguém consegue ler. A gente aceita. Aceita os cookies? Aceita. Aceita tudo. Aquela velha história que a gente... Nós já sofremos muito com isso. Você tem um meio de propagar informações e você tem um meio também de adquirir clientes, né? E hoje, qual é a maior plataforma hoje, pelo menos aqui na América Latina, de troca de mensagens? É o WhatsApp. E aí, simplesmente, você tem diversas e diversas empresas aí que toda a parte comercial da empresa gira em torno do WhatsApp. E aí, simplesmente... O WhatsApp não é um caos? Não, já derrubaram alguns WhatsApps nossos, né? Só pelo simples fato do nome. E a gente não tem nada a ver. Cara, a gente fala de educação. Sim, De tecnologia. E só pelo fato do nome, derrubaram alguns nossos. Então, Das criptomoedas. Por causa do nome, Bitcoin School. Né? Então, assim, a gente teve uma luta já sobre isso aí. Hoje, graças a Deus, a gente está estável em relação a isso aí, né, Caio? Mas a gente já sofreu já um tempo no começo, até, não sei se o algoritmo entender que a gente não estava falando, não estava vendendo nada além de ilegal, então, nem nada. Então é interessante você falar isso, porque a gente entra na regulamentação das criptomoedas. Sim, também. Que é muito urgente e necessária, tanto quanto todas as tecnologias. Porque hoje é usável, é uma maneira, a gente acompanha países que estão em guerra e usam, né, uma alternativa econômica de mercado. Então, não é? Dê sua opinião, meu caro. Por favor, Matheus, nos fale. A regulamentação de países estão em guerra, eu não posso falar nada, não, porque eu tive lá para regular, para ajudar a regular. Né? Então você pode falar tudo, por favor. É algo urgente, né? Então a gente não pode mais deixar as criptomoedas assim, com essa desinformação, né? Onde as pessoas acham que é algo subversivo ou que não é legalizada. A criptomoeda, a gente tem algumas tentativas ali de regular criptoativos no geral, só que ainda foram muito frágeis, né? A gente tem uma lei de final do ano passado que deixa muito aberto, muitos conceitos ali equivocados, coloca tudo dentro da bacia do ativo digital, e a gente sabe que ativo digital não é a mesma coisa do que um criptoativo ou uma criptomoeda, né? Não ativo é. Digital, um PDF online é um ativo digital. Então, assim, acaba... Tá muito generalizado, né, ainda? Conectado da técnica ali, do que é a realidade do criptomoeda. Eu vejo o criptoativo, né, seja criptomoeda, seja tokenização de ativos físicos, é uma forma revolucionária, até mesmo para o financiamento de projetos para empresas. Pô. Sim, quantas... a tokenização, né? E a criptomoeda em si acaba gerando uma forma descentralizada de fluxo de capital com uma taxa de transação infinitamente menor. É lógico, né, você precisa tomar certos cuidados ali, até para a estabilidade econômica do país, você precisa tomar cuidado para prevenir lavagem de dinheiro, financiamento ao terrorismo. Exato. E tal. Exato. Por isso as leis acabam sendo muito necessárias, né? Exatamente. A gente fala que é, para nós, então, que trabalhamos com educação, trabalhamos com essa área, é, de certa forma, um benefício muito grande para a gente. Uma discussão que a gente teve na nossa live, eu e o Matheus, foi exatamente isso, né? É que a gente carece disso e isso é muito importante para que as coisas vão para frente. Sim. Né? Então, a gente tem essa necessidade muito grande de ter uma regulamentação bem clara, bem justa, onde as pessoas consigam entender de forma fácil também, porque também eu vejo que, em alguns aspectos, eu sou leigo em relação à parte do direito, para dizer ainda
mais perto do Matheus, mas ainda traz uma robustez muito grande a parte das leis, né? De difícil entendimento, porque às vezes deveria ser uma coisa muito mais simples para o ser humano. É, o cara normal do dia a dia. É até bom para os negócios, porque como é que você vai? Você trabalha sempre sob estado de alerta, você não sabe o que pode, o que não pode, se vai mudar a interpretação, sem segurança jurídica. Então a gente vê isso em todas as áreas, né? Exato. Dos dados, das fake news, da inteligência artificial, das criptomoedas, do metaverso. Então a gente precisa de uma evolução enorme, né? Em todos todas as tecnologias e no mundo, né? Porque, e quando não tem... Quer dizer, a gente não está acompanhando a evolução. Exatamente. Né? E quando a gente não tem, a gente acaba abrindo mais margem para a galera que acaba se aproveitando. Se aproveitando, né? E utilizando. Aí vem tirando, né? Exatamente. Exatamente. A gente utilizando. Tá bem, em quantos casos, né? É, a gente faz para os muitos... golpes, né? Para todos Exato. Os tipos que a existem. A gente faz muitos encontros presenciais, né? Dentro da Bitcoin School. E a gente faz diversos encontros, até internacionais, e a gente recebe pessoas do mundo inteiro, uhum. né? E quando as pessoas perguntam, pô, como que tá essa situação das criptomoedas no Brasil? E aí a gente explica os casos das pirâmides, né? Pô, aqui a galera ainda tem uma visão muito assim por conta das pirâmides. Sim. E todas as pessoas de todos os países falaram a mesma coisa. Olha só, isso não é exclusividade do Brasil. No meu país, a gente também teve pirâmide e todo mundo ficou assim, apavorado com essa questão das criptomoedas. Teve o caso até do Paco, né? O brasileiro é criativo, né? Eles fizeram pirâmide até de gado, de ouro de avestruz, de tudo. Pode se imaginar. O pessoal cria pirâmide. E, Bitcoin era um mercado assim, lindo para o pirâmide. E vamos até, eu gostaria até de aproveitar o momento e dar um alerta para as pessoas, né? Que como aconteceu com o Bitcoin e ainda acontece diversas vezes, e a gente está vendo a inteligência artificial ser uma coisa muito nova, eu tenho certeza absoluta que vão surgir algumas pirâmides falando que inteligência artificial está fazendo um robô absurdo, que está fazendo muito dinheiro. Galera, presta atenção, não existe almoço de graça. Não existe. Né? Toma cuidado, faça sua pesquisa, é uma coisa que a gente fala muito. As pessoas querem muitas vezes, passam pessoas lá e falam assim, olha, você consegue fazer isso para investir isso para mim? Falam, não, eu te ensino a investir, é diferente. Sim, né? Você tem que entender que você tem que ter o seu poder de raciocínio, sim, na verdade. Sim, é como você cair em golpe de WhatsApp hoje em dia. Gente, por favor. Tomem cuidado. Tá batido, né? Tá batido. Essa questão dos golpes, né? Essa questão do crime virtual, né? Não, e a pirâmide, eu acho que a lógica tem que ser, se o Warren Buffett lá, o Elon Musk, não, que são os maiores investidores do mundo, preferem botar o dinheiro deles na bolsa tradicional, por que que você é mais esperto que eles e vai conseguir uma rentabilidade muito maior, né? Exato. Só pensar assim. Absolutamente maior, né? É. Gente, então uma palavrinha de vocês, então, sobre essa evolução. Como é que vocês percebem, vocês que estão indo a fundo nesse assunto, que tem dado aulas, que vem ajudando as pessoas a entender mais sobre as novas tecnologias, né? O que, que vocês observam de evolução, né? Principalmente nessa parte envolvendo criptomoedas, nos últimos anos a gente está vendo cada vez mais o mercado institucional entrar dentro do mercado de criptoativos, o que é sensacional. A gente ainda não tem tanto capital dentro do mercado descentralizado, dentro do mercado de criptoativos, porque carece de regulação. Né? Então, o investidor institucional, ele quer segurança jurídica, né? Ele quer saber que se acontecer alguma coisa com a plataforma, ele vai estar seguro, que o dinheiro dele vai estar seguro. Né? Eles têm uma margem de risco muito diferente da nossa. Né? Então, eles têm um padrão totalmente diferente. Então, se a gente não correr atrás de regular, vai ser cada vez mais difícil de trazer mais gente para o mercado. Sim, essa automatização, né? Essa digitalização também do direito, onde você poderia ter muito mais agilidade, né? Não usar tanto essas pilhas de uso de papel, que isso também afeta nossa ecologia, né, Matheus? Então, assim, a blockchain, ela vem, né? Justamente trazendo mais... O que você acredita na segurança... Eu acho que a tecnologia, ela tem que... a gente tem dois aspectos, né? A primeira é a evolução tecnológica, que a gente precisa, assim, de leis, né? Porque o mundo digital, ele comunica com o mundo físico e não é... Não é desassociado, né? Não. E não é uma terra sem lei, né? Você precisa, sim, ter algumas regulamentações, diferentes das regulamentações tradicionais, porque elas têm que pegar
algo muito mais dinâmico, né? E do outro lado também você tem que aplicar a tecnologia no direito, né? Usar a blockchain, por exemplo, para serviços de cartórios que já tem sendo usado hoje em dia, né? Ainda pode evoluir muito mais, mas já está sendo aplicado. É, usar a inteligência artificial nos próprios tribunais, o TJMG começou a usar inteligência artificial, o Supremo também tem um robô, tem o Victor, e agora tem a Vitória, que é um robô de inteligência artificial para fazer um filtro ali nos processos, né? Então, assim, já vem algo acontecendo, e a gente, o Brasil, por exemplo, teve uma digitalização de todos os processos. Hoje o sistema é praticamente 100% digital, né? Você consegue fazer audiência virtual, então isso já foi uma evolução. Já foi um passo, né? É, o WhatsApp. Foi até uma coisa que aconteceu ontem, foi até engraçado você estar falando, né? Eu já toquei essa figurinha com o Matheus outras vezes, que eu faço algumas escrituras, faço porque eu passo algumas escrituras de uma empresa que eu sou presidente, e era de Teresópolis, e eu moro hoje no Rio, e eu faço ela toda pela NotarChain, né? Que é a blockchain dos cartórios. E aí surgiu uma ontem, e aí eu liguei para um amigo meu que é tabelião, fala, cara, tem uma escritura que eu preciso fazer, assim assado. Aí ele já falou assim, ó, se for presencial, não dá não. Já falou logo assim, se for presencial, não dá não. Cara, ele tá preferindo fazer pela blockchain. Ele falou, cara, o cara tá lá, tá filmando, ele fala, ele diz com as próprias palavras dele, eu reconheço, eu recebi, eu estou vendendo, né? E você, basicamente, você tira a responsabilidade do cara que tá lá assinando e falando, olha, é de fato verdade, né? É óbvio que ele tem fé pública, mas ele tá dizendo assim, além da minha fé pública, tá aqui, ó, presente pra todo mundo poder olhar e falar. Criptografado. Criptografado. Exato. Pra dizer que é ele. E isso vai ficar na rede ad eterno, imutável, né? Então isso, cara, é só fantástico. Só vem pra facilitar, né? Exatamente. Fantástico. A gente está muito acostumado com o mundo físico, mas esquece que tem outros riscos do mundo físico e no digital também, mas são riscos diferentes, mas existem também. Riscos também. A pessoa pode mentir ali, pode... Ah, é o que mais acontece. Botar fogo no documento, né? Ou então fica aquela morosidade, né, que já acontece, vai empurrando, nada se soluciona. Processo físico, você põe fogo no fórum e aí... Como já aconteceu, já de acontecer de pegar fogo em cartório, lá em Teresópolis mesmo pegou fogo na secretaria. Acho que de obra, alguma coisa assim. E aí, cadê o material? Cadê aquele processo que você deu entrada? Cara, cadê? Virou uma bagunça. A informação não existe. Né? Tudo bem que hoje existem bancos de dados, que hoje você pode fazer, mas ainda assim é muito utilizado aquele papel. Né? Muito utilizado papel. Sim. O banco de dados é a tecnologia, né? É a tecnologia. É, então, o que a gente tem ainda já de avanço é dentro da área já da tecnologia, que nós precisamos ainda, então, avançar muito, precisamos dessas leis efetivas, né? Gente, eu agradeço muito esse bate-papo, ele é muito importante, né, para que a gente vá aos poucos avançando e junto tentar acompanhar, né, a evolução tecnológica que está né, em ciclos evolutivos a passos largos, né? Com certeza, né? Gente, muito obrigada por esse bate-papo. Isso é muito importante pela informação que é passada, né? Porque as pessoas têm, às vezes, muito tabus que são tão simples de serem resolvidos, né? Sim. E aí a gente vê aí o Matheus, que é um cara que tem um background gigantesco sobre isso aí. Sim. Né? Falando, eu e o Kaique, a gente tem uma história longa aí já nessa área de blockchain, criptoativos, né? Tecnologia em si, que é o que a gente mais gosta. Né, que a gente sempre fala muito, e tentar tirar os tabus, porque existe Exato. Demais, Ainda existe demais, somos né? somos reféns desses tabus, então precisamos muito, né, dessa conscientização. Exatamente. É sempre Exatamente. Um prazer enorme falar do que a gente ama, do que a gente gosta, então a gente agradece demais poder estar aqui falando com, né, pessoas gabaritadas que realmente entendem o que estão falando, né? Então, prazer enorme. Gente, eu incrível. Que agradeço, viu, Isabela, pelo convite. Momento maravilhoso, muito obrigada. O Brasil Metaverso. Muito legal. O Brasil Metaverso fica por aqui, mas semana que vem temos mais bate-papo, mais matérias para vocês. Até lá. Trace Podcast. Olá, amigos! Bogdan aqui com mais uma edição de Notícias Hypadas. Hoje, como sempre, vamos conversar sobre as notícias do mundo das NFTs, criptomoedas, metaversos, inteligência artificial e tecnologia. Partiu!
Polygon ultrapassa Solana e BNB no setor de GameFin. GameFin é a abreviatura de Game Financing no universo das criptomoedas. Polygon é uma das principais blockchains no mundo. O nosso projeto é feito com base em Polygon. E ao avaliar as estatísticas, a nossa aposta foi certa. Mais de 30% do mercado de GameFin funciona com base nessa rede. E deixamos nossos parabéns para Polygon. Caixas pretas para automóveis serão obrigatórias na Europa a partir de 2024. Existem caixas pretas em aviões que registram a comunicação dos pilotos com operadores de voo, entre os próprios pilotos e com a equipe de voo, para facilitar a compreensão do ocorrido em caso de queda. Elas são muito resistentes para não serem danificadas em caso de pouso forçado e o material registrado nelas poder ser analisado. Agora, a proposta é instalar essas caixas pretas em todos os carros, de forma obrigatória. Essas caixas registrarão os acontecimentos 5 segundos antes de um acidente e alguns segundos depois, para possibilitar registrar as conversas no carro ou o que as pessoas estavam cantando, ou determinar se as pessoas estavam embriagadas, algo assim. Ainda não está claro o que essas caixas pretas serão capazes de gravar no restante do tempo de uso. Tesla revela vídeo de seus robôs Optimus caminhando lentamente pela fábrica de Cybertrucks. A notícia destaca o caminhar lentamente, provavelmente porque o lançamento dos Cybertrucks está sendo realizado sem pressa. Mas a notícia de hoje não é sobre isso. Enfim, a Tesla apresentou seus novos robôs. Eles parecem bem mais apresentáveis do que o modelo anterior, que quase não conseguia andar. Esses novos parecem mais bem acabados. Espero que eles ajudem Tesla a finalmente lançar o Cybertruck. Além disso, esses robôs serão dotados de inteligência artificial e em breve devem aprender a reconhecer a voz e a se comunicar com as pessoas. Estamos todos esperando o dia em que cada família terá um robô para chamar de seu. OpenIA apresentou um modelo de inteligência artificial livre que gera objetos em 3D. Hoje em dia, a inteligência artificial consegue gerar imagens em duas dimensões com facilidade, às vezes até em pseudo 3D. Mas no caso de modelos 3D, tudo é muito mais complicado. Então, a OpenIA lançou uma nova versão de inteligência artificial que ajudará os designers, programadores, artistas e todos que trabalham com modelagem 3D. E esse é um projeto muito legal. Hoje em dia, a criação de modelos em 3D leva horas e às vezes dias. A inteligência artificial demora somente 13 segundos. Por enquanto, a aparência desses modelos não é muito boa, mas eu preciso dar tempo ao tempo. A Apple e a Pepsi lançaram uma campanha publicitária com assinaturas gratuitas da Apple Music nesta temporada. Durante a campanha, a Pepsi vai vender mais de 400 milhões de garrafas com QR Code que, ao ser escaneado, poderá premiar com 3 meses de assinatura grátis do serviço. Acho que é a primeira vez que vejo uma campanha publicitária deste porte. A Apple Music decidiu sair em busca ativa por novos usuários, pois o Spotify está na liderança. Estudantes americanos têm diplomas ameaçados por ChatGPT. Em uma universidade do Texas, foi descoberto que alguns estudantes apresentaram monografias que foram produzidas pelo ChatGPT. Ou seja, eles fizeram uma solicitação: por favor, ChatGPT, escreva um ensaio. E ele entregou o resultado em uns 2 segundos. Os trabalhos foram entregues, mas as coisas não correram bem. O professor, pelo visto, está dentro dos trends. E ele detectou indícios de inteligência artificial nos textos apresentados. Hoje em dia, esses indícios são deixados de propósito, justamente para detectar o que foi ou não foi feito por uma inteligência artificial. Além de expulsar os estudantes, essa universidade do Texas cancelou a emissão de diplomas. Foi lançado o Space Top, um laptop de realidade aumentada de 9 polegadas e óculos VR, ou seja, foi lançado um novo equipamento que consiste de óculos para realidade aumentada. Através da lente desses óculos é possível ver uma tela curvada de 100 polegadas. Além disso, há um teclado, onde está integrado o processador e o resto do hard drive. Você interage com o teclado e essa tela gigante através dos óculos. Eu imagino que os seus criadores se inspiraram no filme O Homem de Ferro. Isso lembra muito aquele computador do Homem de Ferro. O valor não é tão grande para uma tecnologia nano dessa. São $2,000. Por enquanto, serão fabricadas somente 1.000 unidades, em uma maioria para as empresas. Por enquanto, o computador não é muito prático para uso pessoal. O criptoprojeto MetaTrace se tornou parceiro de 2 eventos automobilísticos, Copa Joy e Race Cup.
Como no nosso jogo, os carros são um dos ativos que podem ser adquiridos para locomoção na realidade aumentada, queremos nos tornar atraentes para fãs de autoesportes. Por isso, estamos apoiando eventos automobilísticos de forma muito ativa. Os nossos novos parceiros brasileiros são Copa Joy Race Cup São Paulo. São competições com carros da Chevrolet e são muito populares no Brasil. Estamos felizes com essa maravilhosa parceria e desejamos uma ótima temporada. iPhone e o iPad passarão a clonar a voz dos seus donos. A Apple divulgou um boletim com informações sobre novas funções. Uma das novidades é a função de clonar a voz dos donos dos aparelhos. Ou seja, se você editar algum texto por um bom tempo, a sua voz poderá ser reproduzida pelo seu iPad ou iPhone. O comunicado de imprensa ressalta que essa função foi desenvolvida para os casos de você não conseguir mais falar. Muito curioso, com que frequência isso será usado? A China está iniciando a instalação da rede 5.5G. Em todo o mundo, ainda estamos maravilhados com 4G, sem falar dos 5G. Acredito que a maior parte do mundo ainda está em 3G e às vezes em 4G, com o qual já nós acostumamos. Mas a China avança muito rápido e agora está instalando tecnologia móvel ainda mais veloz. Segundo as fontes chinesas, a velocidade da nova rede será de 10 GB por segundo. Isso é super mega rápido. Por exemplo, para baixar um filme de 4 GB, você gastará 0,2 segundos. Para a rede ficar completamente operante, é necessária a instalação de novos equipamentos que ainda não se sabe quando serão lançados. Mas, sinceramente, esperamos que o aplicativo da Meta 3 possa ser baixado em 0,001 segundos um dia. A Apple lançou novos fones transparentes. Vejam só que belos fones transparentes da Beats. Essa empresa foi criada pelo Dr. Dre e foi vendida alguns anos depois para a Apple por um bom dinheiro. E agora o pessoal lançou um produto novo totalmente transparente, que permite ver todos os detalhes internos. O mais interessante nesse fone é justamente poder ver tudo que tem dentro, mas não acho que veremos nenhuma super tecnologia lá dentro. O ChatGPT agora estará nos smartphones. A OpenAI lançou um aplicativo oficial para iOS. Finalmente foi lançado um aplicativo oficial porque eu já cansei de usar somente a versão web. As outras soluções móveis do gênero eram fracas. O aplicativo oficial, por enquanto, funciona somente nos Estados Unidos, mas a OpenAI promete lançar o mais breve possível um aplicativo para todos os países. Vamos aguardar! Os assinantes do Twitter Blue agora podem carregar vídeos de até 2 horas e 8 GB na plataforma. Recentemente, Elon Musk anunciou uma nova função do seu xodó, o plano de assinatura Twitter Blue, que inclusive garante o sinal de verificação azul, que nós temos, aliás. E vocês? Agora foi lançada uma nova função, você pode carregar vídeos de até 2 horas. Um dos usuários do Twitter aproveitou a novidade e colocou o desenho Shrek 3 de 2007 no ar. Um belo desenho, aliás. O desenho foi retirado do ar em algumas horas e o usuário foi bloqueado. Gostaria de saber como eles protegem os direitos autorais. Provavelmente deve haver algum recurso que analisa isso. Vamos aguardar o Shrek 4. A Shell vai recorrer à inteligência artificial para prospecção submarina de petróleo. Inteligência artificial pode ser usada para outras coisas além de trabalhos de faculdade. Por exemplo, para atividades tão complexas como prospecção de petróleo. Enfim, o pessoal desenvolveu um algoritmo especial que ajuda a avaliar os volumes de petróleo, de modo a acelerar a prospecção. Um trabalho de 9 meses poderá ser feito em 9 dias. Um resultado impressionante. Estamos observando quais serão as outras aplicações da inteligência artificial. Por hoje é só. Essas foram todas as notícias hypadas. Nós veremos em uma semana. Tchau! Trace Podcast.